Fala galera, a parte 3 aqui, a gente tá indo assaltar a geladeira. Primeiro a minha mãe mandou a gente pegar o celular dela, eu vou pegar lá. Eu vou ter que cortar o vídeo bem rapidinho, beleza? Rapidão. Em 5, 4, 3, 2, 1. Gente, devolve o celular lá pra minha mãe. Agora nós vamos assaltar a geladeira. Fica bem quieto, já sei. Velho, é muito legal. Agora só vem aqui. Apagar essa luz aqui. Vamos assaltar a geladeira. Primeiramente, vamos ver o que tem aqui. Isso daqui, gente, eu vou ter que cortar, beleza? Porque vai demorar muito. Nada. Uau! Meu papá. Gente, eu vou cortar o vídeo aqui rapidão pra mostrar a geladeira pra vocês. Calma aí, já volto. Fui nessa, já volto. Voltei. Olha o que tem nessa geladeira. Ô, Joca, será que a gente pega gelatina de Fini? Vamos. Vamos. Nunca comi. Quer? Então, você quer uma de banana ou de uma do quê? Você quer uma de dentadura ou uma de banana? Ah, eu vou ficar com a de banana. Tem outra ali. Ô, Joca. Calma aí. Pega isso aqui que tá solto. Eu podia matar, moleque. Não vai pegar gelatina. Tá, ô, gente. Bora pegar chambinho, né? Mas é muito burro. Peguei. Eu 2 pra cada um, 2 pra você. Nós não temos que escovar o dente? O que você tava lembrando do vídeo? Depois nós gravamos nós escovando os dentes. Primeiro nós temos que assaltar a geladeira. Mas a gente trouxe escova. Eu tenho uma escova pra você. Sabe? Ô, Joca. O nome da escova é dedo. Literalmente. Ô, gente. A geladeira ia começar a pitar, literalmente. Eu fechei na hora, Joca. A geladeira fez... Uma vez eu já esqueci o meu celular dentro da geladeira. Eu já peguei, Dudu. Mas é 2 pra mim e 2 pra você. Tá, olha, gente. Ai. Que bosta. Tá, vamos fechar aqui a geladeira. Vamos ver o que tem nesse armarinho gostoso. Eu sei que aqui é acostumado a ter um monte de doce, gente. Tem bolacha. Essa daqui não, né? Essa aqui nem é bolacha. Essa é torradinha. Que é essa? Torrada mais gostoso. Não, eu não gosto de torrada. Olha, tem chocolate. Chocolate. Eu acho melhor chocolate deixar pro meu pai, né? Ele gosta? O meu pai ama de chocolate. A gente ainda tem um salgadinho ainda pra devorar também. Cadê? Não sei. Papai. Eu não sei. Calma aí, Joca, eu também preciso de uma ajuda. Você apaga a luz? Tá. Calma aí, gente, eu vou acender o flash aqui, rapidão. Vou mandar. Pronto, gente, liguei o flash. Joca, apaga a luz aí pra nós. Gente, a nós não vai aparecer muito, nós vai estar falando muito baixinho. Por causa que nós tá voltando pro quarto. E nós não tá aparecendo.
Meu Deus, voltei. Oi, gente. Eu levei um susto à toa com a minha orelha. Eu pensei que era um cara atrás de mim, mas era a minha orelha. Meu Deus. Oi. Por que tá barulho de polícia aqui embaixo? Não sei. Às vezes a polícia fica rondando, Joca. Vai que às vezes tem briga. Nós nem pegamos o colher, né? Isso aqui, ó. Isso aqui serve como criança. Olha aqui. Eu como no É só você dedo. fazer isso aqui, Eu ó. como no dedo. Olha aqui. Não, Joca, é melhor assim, ó. Deixa eu te mostrar. Calma aí. Ô, gente, um amigo meu tá me chamando pra jogar Fortnite. Ó, será que eu entro? Mano, eu vou dar muita bala pra vocês. Mas eu, tipo, vou conversar com ele aqui. Eu vou falar. Vocês estão ouvindo tudo que eu falar. Chavisco, muito obrigado. Ô, Joca, tipo, eu e você melhores amigos, né? Quem você conheceu primeiro? Eu ou quem calvo? Você. Calma aí. Ô, Kim Calvo, eu tô com meu primo aqui, tô gravando um vídeo. Fala um salve aí pro meu primo e pro vídeo aqui. Dá um salve aí, Joca. Tá. Gente, ô Kim Calvo, eu tô com meu primo aqui, tô gravando um vídeo. Dá um salve aí pro meu primo e pro vídeo aqui. Dá um salve aí, Joca. Isso é uma parte. Que parte? Uma party. É um grupo meu e dele privado pra conversar. Olha assim, calvo. Ô, Kim Calvo. Mano, eu tô gravando um vídeo aqui com meu primo e meu primo tá aqui. Fala um salve pra ele. Salve. Tá com teu primo? Aham, Teu primo tá de aham. boa? Tô. O nome dele é Joca. Dá um salve aí pra ele, meu irmão. Fala. Dá oi, Ô, Joca. Sônia, bora jogar um forte, Sônia. Tava jogando um joguinho de pesca. Bem tongo, sabe? Ah, bora um forte, pô, bora. Tá, calma aí. Tô entrando no forte. Mano, a galerinha aqui do YouTube tá Mano, tudo vai te ouvindo. jogar só eu e tu. Ó, vai jogar só eu e tu, já? Uhum. Tá, deixa eu sair de um lugarzinho. Tá, sair do jogo, eu tô entrando. A gente só tá de boa. A gente acabou de atacar a geladeira. O Joca aqui tá sujo, tá? Tem geladeira. Não. Canta logo, Sônia. Te convidei pro grupo, Sônia. Sônia? Oi. Pensei que tu quitou, gato. Tava tô- te esperando aí, gato. Dá planta aí. Ô, Kim Cavo, quantos Robux você tem? Olha, Mano, eu queria ter esse passe musical. Quanto box você tem? mano, convite no grupo. O cara tá me convidando, não dá, mano, Tô pra pronto. jogar contigo. Mano, tem um amigo meu querendo entrar no grupo. Ele sai para free build, igual o Gão. Ah, deixa não. Pô, o cara sai free build, mano. Você fala isso mesmo? Uhum. Deixa, Sônia, ele é bom, cara. Ele tem 400. Tu entrou no jogo. Tem que esse pintudo. Ô,
sai fora. Ah, meu amigo. É o Beto Cachorrão, Ô, é meu amigo. Sony! Oi. Ô, Sony, volta pro lobby aí, cara. Já tá um time formado aqui, mano. Só que eu vou ter que sair da parte pra gente se comunicar com os outros, né? Valeu, vou sair da parte. Bora pra canal de grupo, que eles... Ô, Dudu. Oi. E aí, Beto? Ô, Sony. Ó. Sony? Oi. Mano, o Pedro é mó chato. Por O quê? Pedro tá me matando da picareta, né? Quando eu é o time dele. Aí quando eu mato ele de arma, ele faz amizade. É mó chato, cara. Ô, Kim Cabo, eu não vou... É, velho. Aí o Dudu fala aquele dia que você tava na casa do Oliver. O quê? E ele tava Nunca jogamos com o Pedro, mano. Eu falei isso pra ele. Você não vai mais jogar com o Pedro, cara? Com o Pedro? Você não vai mais jogar com o Pedro? Muito chato esse cara, mano. Mano, O Pedro, você... não. O Pedro é maneirinho, mano. Ele pode ser... Ele é um pouco chatinho, mano, mas ele é maneirinho até. Ô, o Mano, Pedro... eu vou convidar ele tá me matando na picareta toda hora. Aí quando eu vou matar ele de arma, né? Ele me denuncia e me bloqueia ainda. Ô, pintudo. Esse é meu amigo. Se ele falar palavrão, eu vou expulsar ele. Ô Guilherme. Por quê? Ah, A gente aqui não gosta de xingamento já, porque a gente é da igreja já. suave, velho. Mas se eu te dar desculpa, sério, velho. Ô, gente, vocês conseguem me ouvir aí? Ô, sério, mano, tá gravando? Sônia, volta pro grupo aí, Sônia. O Guilherme quer jogar. Ah, mano, eu não queria voltar pro lobby, eu tô no meio da parte. Ah, mano, tem boa. Ah, tô jogando mó bem. Bora esperar ele voltar aí, bora. Uau. Todo mundo que lá no grupo tá aqui com nós? Oi. Todo mundo que tá na par? Sim, o grupo todo tá na parte. Mano, filha da mãe. Foi mal, tive que fazer isso. Toma. Deixa eu ver. Ah, mas não chamamos com nada não. Volta pro lobby, Sônia. Calma aí. Ai, meu Deus, eu tô morto já. Ah, mano, eu e o Guilherme vai sair do grupo, mano. Tá. Mano, depois Guilherme, vocês... bora jogar eu e tu, Guilherme. Entra no meu grupo. Bora. Ó. Filha da mãe, O vai me Sônia tá matar. encebando. Ah, eu tava entrando no teu grupo. Convida aí, pai. Te convidei. Tô entrando, né? Mano, eu morri. Tá jogando você e o Pedro? Não, eu morri. Ô, Beto. Oi, já. Só tá nós, velho. Guilherme, só bota tudo a pronto. Oi. Ó. Os outros não vai jogar, não? Os outros? Ô, gente. Ô, Beto. Ô, cara, não é pra falar palavrão, beleza? Eu literalmente tô sem fone. Meu primo tá do meu lado e eu tô gravando um vídeo pro YouTube. Qual é o seu canal? É André Sony, que o canal é do meu pai, literalmente. Mas só que ele deixa eu gravar vídeo. Pode te seguir? Deixar o like se for vídeo dele, beleza? Mano, beleza. Eu vou jogar no telefone. Gente, ganhei um seguidor. Mano, cadê meu outro Yakut, velho?